Boa noite a todos. Boa noite. Hoje, 25 de março de 2019, nós estamos reunidos para estudarmos a obra Revista Espírita. Nós estamos estudando o mês de junho de 1859. E hoje, 25 de março de 2019, tá bom? Rogamos então que o nosso Senhor Jesus e que os nossos amigos espirituais possam nos ajudar, nos conduzir mais uma vez. Leitura sempre feita pela nossa irmã Carla e comentário também será feito por nós. Então vamos lá, fazer uma recapitulação, né, Carla? Na semana passada, no começo desse artigo, ele começa falando do músculo estalante, do perônio, que faz um barulho aqui quando balança, que vai até longe. E ele se dá o trabalho de responder, apesar dele ter sido grosseiro, né? Ele se dá o trabalho de responder porque eles foram muito científicos. Foi um artigo, né? Foi um artigo. Ele se deu o trabalho de responder porque foi muito científico e ele achava que era interessante. Cabia a resposta. Tá. Então, bora lá. E aqui já é Kardec falando a resposta. Dando a resposta ao cidadão que achou que todos os efeitos físicos era resultado orgânico, era resultado do músculo que estalava. Em suas observações, terá o Sr. Schiff considerado a necessária independência das ideias? Estava imune de qualquer prevenção? Temos o direito de duvidar. E não somos nós que o dizemos, é o Sr. Jobet. Segundo ele, o Sr. Schiff perguntou, ao falar de médios, se a sede desses ruídos não estaria de preferência neles e não fora deles. Seus conhecimentos anatômicos o levaram a pensar, aí ele está citando, né? Seus conhecimentos anatômicos o levaram a pensar que bem podia ser na sua perna, estando esse modo de ver bem sedimentado em seu espírito e etc. Assim, conforme a confissão do Sr. Jobet, o Sr. Schiff tomou por ponto de partida não os fatos, mas a sua própria ideia, sua ideia pré-concebida, bem sedimentada. Porque uma coisa é eu fazer uma pesquisa e observar o resultado, a outra coisa é eu dar resultado pela minha ideia, pelo meu conceito. Entendeu? Bora lá. Daí as pesquisas no sentido exclusivo e, consequentemente, uma teoria exclusiva que explica perfeitamente o fato que ele viu, mas não aqueles que não viu. E por que não os viu? Porque em seu pensamento só havia um ponto de partida verdadeiro e uma explicação verdadeira. Partindo daí, todo o texto deveria ser falso e não mereceria exame. Disso resultou que, em sua ânsia de destruir os médiuns, errou o alvo. Destruiu a própria teoria. Né? Senhores, imaginais conhecer todas as virtudes do grande Perônio porque o surpreendeste a tocar violão em sua bainha? Ora, ora. Eis aqui algo muito diferente a registrar nos anais de anatomia. Pensastes que o cérebro fosse a sede do pensamento? É errado. Pode-se pensar pelo tornozelo. As batidas... porque as batidas pensavam.
Né? As batidas, ela pensava, você dizia bem assim, mesa, eu vou lhe fazer uma pergunta. Se a resposta for sim, bata uma vez. Se a resposta for não, bata duas vezes. Foi assim que começou. Aí a gente fazia uma pergunta e um barulho na mesa. Se fosse não, e era sequenciado. Aí depois as mesas começaram a formar o alfabeto. Se fosse a letra A, se fosse a letra D, e eles contavam D, eles iam formando. Daqui a pouco eles vão dizendo letra a letra. Essa palavra quer dizer anatomia? Aí eles já completavam, nem precisava ir até o final, entendeu? Então foi muito rústico o início. Então, já que é uma pancada, então um tornozelo é pensante. Porque as respostas são de um ser pensante. As batidas dão provas de inteligência. E vai ter o filme agora de Kardec que vai retratar todo esse início. Portanto, venham esses golpes exclusivamente do perônio, venham do grande perônio, conforme o senhor Schiff, venham do pequeno, conforme o senhor Joubert, seria preciso que ele se entendesse a respeito. Afinal, de onde vem? Do grande, do pequeno, né? É porque o perônio é inteligente. Isto nada tem de surpreendente. Fazendo estalar o seu músculo à vontade, o médium executará o que quiserdes. Imitará a serra, o martelo, baterá a chamada e o ritmo de uma área pedida. Você está entendendo, Mário? Você imagina o músculo fazer, aí você olha para o músculo, músculo, canta para mim. Faz um toque aí de um som de uma música. Imagina o músculo. Tô, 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 tô. Não dá. E tudo isso, o que Kardec está falando aqui é com o que ele fazer. Fazendo estalar o seu músculo à vontade, o médium executará o que quiserdes. Ele pode imitar uma serra. Ele tinha um barulho de serra. Barulho, aí já não era a mesa, aí já era a que nós chamamos de pneumatofonia, o som direto. Pode imitar a serra, o martelo. Baterá a chamada e o ritmo de uma área pedida. Né? Canta essa área, canta essa música, toca essa música. Imagina. Só no músculo. Que músculo, hein? Kardec tá tirando sarro mesmo. Que seja. Mas quando o ruído responde a alguma coisa que o médium ignora completamente, quando revela pequenos segredos que somente vós conheceis, segredos que desejaríamos esconder de nossa própria sombra, é preciso convir que o pensamento vem de outra parte que não o cérebro. Uhum. De onde virá então? Meu Deus do céu, do grande perônio. Esse Kardec é danado, né? Ele é irônico mesmo. É. E isso não é tudo. Esse grande perônio também é poeta, desde que pode compor versos encantadores, não obstante o médium jamais os tenha feito em sua vida. Ele é poliglota, porque dita coisas verdadeiramente muito sensatas em línguas de que o médium não conhece uma só palavra. Ele é músico, nós bem o sabemos, pois o senhor Schiff fez o seu executar sons harmoniosos, com ou sem sapatos, perante 50 pessoas. Sim, mas também compõe. Vós, senhor Dogerval, que ultimamente nos deste uma encantadora sonata, acreditais realmente ter sido o espírito Moza que vô-la ditou? Acordai, era o vosso grande perônio que tocava piano. Na verdade, senhores médios, não desconfiáveis possuir tanto espírito em vossos calcanhares. Glória, pois... Vocês estão vendo o espírito de Kardec? Você está fazendo gracejo mesmo. Esse era o Kardec, né? Não é coisa pesada. Tem hora que ele diz, só rindo. Vou me desesperar por causa disso? O cidadão querer fazer uma redundância, o teu músculo pode até estar lá, mas um músculo fazer tudo isso... Um tornozelo fazer tudo isso. Olha só, tanto espírito no calcanhar. É para acabar, né? Glória, pois, aos que fizeram essa descoberta. Que seus nomes sejam escritos em letras maiúsculas para edificação da posteridade e honra de sua memória. Olha lá. Cadê? A gente não sabe nem o nome dele. Se Kardec tivesse citado, a gente não saberia. Kardec pensa, ai, que bom, que maravilha. No Google não achei. Nem procurando no Google a gente acha. Dirão que gracejamos com coisas sérias, mas os gracejos não são raciocínios,
do mesmo modo que também não são as tolices e as grosserias que os outros tinham fizeram dito, com ele, né? Confessando nossa ignorância junto a esses senhores, aceitamos a sua sábia demonstração e a tomamos muito a sério. Pensávamos que certos fenômenos eram produzidos por seres invisíveis, que se deram o nome de espíritos. É possível que tenhamos nos enganado. Como procuramos a verdade, não alimentamos a ridícula pretensão de insistir numa ideia que, de maneira tão peremptória, decisiva, né, nos demonstram ser falsa. Desde que o senhor Joubert, por meio de uma incisão subcutânea, solapou, acabou, abafou os espíritos, é porque já não existem espíritos. Considerando que, segundo ele, todos os ruídos vêm do perônio, é preciso acreditá-lo e admiti-lo em todas as suas consequências. Assim, quando as batidas são dadas na parede ou no teto, ou o perônio lhes corresponde, ou a parede tem um perônio. Quando esses golpes ditam versos por intermédio de uma mesa que bate o pé, de duas coisas uma: ou a mesa é poetisa, ou o perônio é poeta. Isso nos parece lógico. Vamos ainda mais longe. Certo dia em que fazia experiências espíritas, um oficial de nosso conhecimento recebeu, por mão invisível, um par de bofetadas tão bem aplicadas que ainda a sentia 2 horas depois. Nossa! Ora, como provocar uma reparação? Se semelhante fato acontecesse com o senhor Joubert, ele não se inquietaria, apenas diria ter sido agredido pelo grande perônio. Eis o... Todo tempo tirando sarro, né? Esse perônio não colou. É como se ele está fazendo um gracejo para mostrar o quanto é irracional isso. Ele está dizendo, olha, estou querendo te mostrar o quanto é. Se tu acha que eu sou irracional, eu vou te mostrar o que é o irracional. Entendeu? Charlatão. É que chamaram de charlatão. É, exatamente. Eis o que lemos a respeito no jornal La Mode, de 1º de maio de 1859. A Academia de Medicina continua a cruzada dos espíritos positivos quanto maravilhoso de qualquer gênero. Depois de haver, com justa razão, mas talvez um tanto desajeitadamente, fulminado o famoso doutor negro pela voz do senhor Vepô, eis que acaba de ouvir o senhor Joubert, de Lamballe, declarar em pleno instituto o segredo daquilo que ele chama a grande comédia dos espíritos batedores, que foi representada com tanto sucesso nos dois hemisférios. Segundo o célebre cirurgião, todo toque-toque, todo pam-pam que faz estremecer as pessoas que os escutam, todos esses ruídos singulares, esses golpes secos, vibrados sucessivamente e como que cadenciados, precursores da chegada, sinais evidentes da presença dos habitantes do outro mundo, resultam simplesmente de um movimento imprimido a um músculo, a um nervo, a um tendão. Trata-se de uma bizarrice da natureza, habilmente explorada para produzir, sem que se possa constatar, essa música misteriosa que o encantou e seduziu tanta gente. Você imagina que ele não só fez o artigo, como ele chegou a dar palestras realmente, tentando ridicularizar a doutrina espírita. E muitos até talvez acreditaram, mas ele fala aqui que muita gente foi seduzida pelo espiritismo. Então isso mostra que essa fala dele aqui, ele não estava respondendo só para o senhor Joubert, né? Não só para ele. Mas para todos que estavam ali ouvindo também, porque a curiosidade era muito. O Kardec publicava e o pessoal queria ler o que estava escrito. Né? A sede da orquestra é na perna. É o tendão do perônio tocando no interior da bainha, que produz todos esses ruídos que são ouvidos sob as mesas ou à distância do bel prazer do prestidigitador, ilusionista. Isso aí o Kardec pegou o texto, né? Aí ele comenta, né? Não, aqui ainda é o artigo. É. De minha parte, é o próprio autor do artigo que fala. De minha parte, duvido muito que o senhor Joubert tenha posto a mão, como imagina, no segredo daquilo que ele mesmo chama uma comédia.
parecendo-me que os artigos publicados nesse mesmo jornal por nosso confrade, Sr. Scande, sobre os mistérios do mundo oculto, apresentam a questão com uma amplidão bem diferente, sincera e filosófica, no bom sentido da palavra. Entretanto, se os charlatãs de todos os matizes incomodam pelo barulho que fazem, temos de convir que esses sábios senhores, por vezes, não o são menos, com a esponja que pretendem aplicar sobre tudo quanto escape ao brilho dos candelabros oficiais. Não compreendendo que a sede do maravilhoso que devora a nossa época deve-se justamente aos excessos do positivismo para onde certos espíritos quiseram arrastá-la. A alma humana tem necessidade de crer, de admirar e de contemplar o infinito. Trabalharam para fechar as janelas que o catolicismo lhe abria. Por isso, ela olha pelas claraboias, sejam quais forem. Henri de Penny. Mas aí tudo isso aqui foi ele? Agora me perdi. Não, isso aqui foi esse Henri de Penny que escreveu. Mas esse final, né? Que também. Ele abriu, né? É no La Mode de 1º de maio de 1859, é. Né? Ok. Aí vai falar agora o A. Scande. Uhum. Outra citação. Será que é da mesma revista? Isso é que o A. Kardec leu. Mesmo jornal, né? É, eis lá. O que lemos no jornal, que outras pessoas falaram outras coisas. Vamos, né? Porque, ver esse outro, né? Porque esse o Jobé publicou. Acho que foi uma confusão, né? O Jobé publicou e esse aqui saiu tipo em defesa, né? Saiu. Ele diz assim, parece que ele não colocou, não sabe nem do que ele está falando. Acho que é por isso que Kardec respondeu nesse tom de comédia, porque o Jobé colocou como daquilo que ele mesmo chama de uma comédia. Acho que uma palhaçada isso aí. Aí Kardec, no mesmo tom, foi respondendo em forma de comédia, mas fazendo com que o Sr. Jobé entendesse, se existia algum palhaço, era ele. E agora, se tinha alguém que merecia realmente dar boas risadas, um bom comediante, era ele. Achar que tudo isso provinha de um músculo. Aí ele faz de uma forma assim, comediante. Eu nunca vi Kardec escrever assim, é a primeira vez, até me surpreendo. Mas agora a gente entende por que ele respondeu assim. E aí ele, agora daí é o Kardec citando outros artigos que foram escritos. Uhum. Nosso excelente amigo, o senhor Henri de Penny, que acabou de escrever o que está em cima, certamente nos permitirá uma observação. Ignoramos quando o senhor Jobé fez essa imortal descoberta e qual o dia memorável em que a comunicou ao Instituto. O que sabemos é que essa original explicação já havia sido dada por outros. Em 1854, o Dr. Rayet, um célebre clínico que naquela época não deu provas de grande perspicácia, também apresentou ao Instituto um alemão cuja habilidade, segundo ele, dava a chave de todos os toques e rappings, todas as batidas, né, dos dois mundos. Tratava-se, como hoje, do deslocamento de um dos tendões musculares da perna chamado grande perônio. Esse perônio fez sucesso, né? Sua demonstração foi feita numa sessão e a Academia expressou o seu reconhecimento por intermédio dessa interessante comunicação. Alguns dias depois, um professor substituto da Faculdade de Medicina consignou o fato no jornal Constitucional e teve coragem de acrescentar que finalmente os cientistas se haviam pronunciado e o mistério estava esclarecido. Foi um médico que falou isso. Uhum. Essa declaração não impediu que o mistério persistisse e aumentasse, a despeito da ciência, que, recusando-se a fazer experiências, contentava-se em atacá-lo por meio de explicações ridículas e burlescas, como estas a que acabamos de nos referir. Em respeito ao senhor Joubert de Lamballe, apraz-nos pensar que lhe atribuíram uma experiência que absolutamente não lhe pertence. Algum jornal ansioso por novidades terá encontrado em algum recanto esquecido de sua pasta a antiga comunicação do senhor Rayet e a terá ressuscitado, publicando-a sob seu patrocínio, a fim de variar um pouco. Mutato nomine de fábula narrator. Aí muda o nome, mas permanece a fábula. É lastimável, sem dúvida, mas ainda é melhor do que se o jornal tivesse dito a verdade. Ou seja, o senhor Jobé ainda é imitação do Dr. Rayet lá atrás. Uhum.
Vamos. Vamos à intervenção da ciência no espiritismo. Isso aqui é bom. A intervenção da ciência no espiritismo. Vamos. A intervenção das corporações científicas é um dos argumentos invocados incessantemente pelos adversários do espiritismo. Por que não se apropriaram do fenômeno das mesas girantes? Se nele tivesse visto algo de sério, dizem, não se poriam em guarda contra fatos tão extraordinários. E muito menos o estariam com desprezo, ao passo que agora são todos contra vós. Não são os cientistas o feixe de luz das nações e não será seu dever espalhá-lo? Por que quererias que eles o abafassem quando se lhes apresentava tão bela ocasião de revelarem ao mundo uma força nova? Em primeiro lugar, é um erro muito grave afirmar que todos os cientistas estejam contra nós, considerando-se que o Espiritismo se propaga justamente na classe esclarecida. Olha só, né? Só existem cientistas na ciência oficial e nos corpos constituídos. Pelo fato de o Espiritismo não desfrutar ainda dos direitos de cidadania do âmbito da ciência oficial, poder-se-ia prejulgar a questão? É conhecida a circunspecção daquela em relação às ideias novas. A ciência é fechada em relação às ideias novas. Se a ciência jamais se tivesse enganado, sua opinião poderia pesar na balança. A experiência, infelizmente, prova o contrário. Não repeliu como quimeras uma imensidão de descobertas que mais tarde ilustraram a memória de seus autores? Por isso, deve-se concluir que os sábios sejam ignorantes? Isso justifica os epítetos triviais à custa do mau gosto que certas pessoas se aprazem em prodigalizar-lhes? Não, certamente. Não há ninguém de bom senso que não faça justiça aos sábios, embora reconhecendo que não são infalíveis e que seu julgamento, assim, não representa a última instância. Seu erro é resolver certas questões um pouco levianamente, confiando demasiado em suas luzes, antes que o tempo se tenha pronunciado e assim se expondo a receber os desmentidos da experiência. Cada um só tem competência para julgar o que conhece. Se quisermos construir uma casa, chamaremos um músico? Se estivermos doentes, seremos tratados por um arquiteto? Se tivermos um processo, buscaremos a opinião de um dançarino? Enfim, se se tratar de uma questão de teologia, pediremos a sua solução a um químico ou a um astrônomo? Não, cada qual no seu ofício. As ciências vulgares repousam sobre as propriedades da matéria, que podemos manipular à vontade. Os fenômenos que ela produz têm como agente forças materiais. Os do Espiritismo têm como agente inteligências que possuem sua independência, seu livre-arbítrio e de modo algum se submeteriam aos nossos caprichos. Escapam dessa forma aos nossos processos anatômicos e laboratoriais, bem como aos nossos cálculos e assim não são da competência da ciência propriamente dita. Que resposta, hein? Vocês entenderam? Olha, a ciência, ela trabalha com... matéria. Com a matéria, com o palpável. Mas a ciência, ela não tem como detectar. Por isso que ele diz, olha, se tu estás com dor no dente, tu vai procurar um jardineiro? Se tu está com problema mecânico, tu vai procurar... Não, tu vai procurar aquilo dentro da tua necessidade. Então, ele diz, quando se fala em ciência e quando fala em espiritismo, ele vai dizer assim, porque diz assim, as ciências vulgares é comuns, elas repousam sobre as propriedades da matéria que podemos manipular à vontade. Ela detecta, ela é exata, né? Os fenômenos que ela produz, a ciência, tem como agente forças materiais. Agora ele vem, os dos espíritos têm como agente inteligências que possui sua independência. Seu livre-arbítrio, por exemplo, se eu disser, vamos fazer uma pesquisa, espírito mexe agora aquilo ali para mim. Ele pode não querer mexer e não mexe. Ele tem livre-arbítrio. Como é que o cientista vai manipular isso? Ele não tem como manipular a inteligência. São seres que possuem sua independência, seu livre-arbítrio, e de modo algum se submeteriam aos nossos caprichos. Os espíritos estiveram com Kardec, mas sem se submeterem. Sabiam da intenção desse homem.
Mas se submeter os espíritos a um cientista vaidoso e presunçoso, como se eles fossem nada, e não vão se submeter. Não vão. Escapam dessa forma aos nossos processos anatômicos e laboratoriais, bem como aos nossos cálculos, olha aí. E assim não são da competência da ciência propriamente dita. Não são. Bora lá. A ciência se enganou ao querer experimentar os espíritos como se o fizesse a uma pilha voltaica. Partiu de uma ideia fixa, pré-concebida, a qual se aferra e quer forçosamente ligá-la à ideia nova. Fracassou, e assim devia acontecer porque agiu tendo em vista uma analogia que não existe. Depois, sem ir mais longe, concluiu pela negativa, julgamento temerário que o tempo diariamente se encarrega de reformar, como reformou tantos outros, e aqueles que o pronunciaram muito se envergonharão por haverem levianamente assumido uma falsa posição contra o poder infinito do Criador. Assim, pois, as corporações científicas não devem, nem jamais deverão, pronunciar-se sobre o assunto. Toma. Ele não é da sua alçada. Olha aí. Assim como também não é o direito de decretar se Deus existe. Olha como ele fala. Não se metam naquilo que vocês não entendem. É, pois, um erro constituí-las em juiz. É, achar que a ciência falou, não existe espírito, pronto, está decretado. E hoje, a gente vai estar vendo, né, que o tempo passou. Nossa, como a ciência está se aliando à espiritualidade. Mas quem será o juiz? Os espíritos se julgam no direito de impor suas ideias? Não, o grande juiz, o juiz soberano, é a opinião pública. Quando essa opinião se formar pela aquiescência das massas e dos homens esclarecidos, os cientistas oficiais a aceitarão como indivíduos e sofrerão a força das circunstâncias. Deixai passar uma geração e com ela os preconceitos do amor próprio que se obstina e veremos dar-se com o Espiritismo o mesmo que se deu com tantas outras verdades combatidas, que atualmente seria ridículo pôr em dúvida. Hoje os crentes são chamados de loucos. Amanhã será a vez dos que não creem, exatamente como outrora eram tratados de louco os que acreditavam que a Terra girasse, o que não a impediu de girar. Mas nem todos os sábios julgaram do mesmo modo. Alguns fizeram o seguinte raciocínio: não há efeito sem causa, e os mais vulgares efeitos podem abrir caminho aos maiores problemas. Se Newton houvesse menosprezado a queda de uma maçã, se Galvani tivesse repelido a sua doméstica, tratando-a de louca e de visionária, quando ela lhe falou das rãs que dançavam no prato, talvez ainda estivéssemos procurando a admirável lei da gravidade e as fecundas propriedades da pilha. O fenômeno designado sob o burlesco nome de dança das mesas não é mais ridículo do que o da dança das rãs, e talvez encerre alguns desses segredos da natureza que revolucionarão a humanidade quando possuirmos a sua chave. Além disso, eles disseram: desde que tanta gente se ocupe de tais fatos e desde que homens muito sérios os estudam, é porque existe alguma coisa. Uma ilusão, uma loucura, se quisermos, não pode ser não pode ter esse caráter de generalidade. Poderá seduzir um círculo, um grupo, mas não fará a volta ao mundo. Eis principalmente o que nos dizia o ilustre doutor em medicina, incrédulo até pouco tempo atrás e hoje fervoroso adepto. Vamos ver o que, que ele diz, o doutor, né? Eis principalmente o que nos dizia o ilustre doutor em medicina, incrédulo, Até pouco tempo. Deixa eu ler esse dele. Dizem que os seres invisíveis... Aqui já não é Kardec, esse doutor. Dizem que os seres invisíveis se comunicam. E por que não? Antes da invenção do microscópio, suspeitávamos da existência dessa miríade de animálculos que causam tanta devastação na economia? Onde a impossibilidade material da existência no espaço de seres que escapam aos nossos sentidos?
Alimentaríamos, por acaso, a ridícula pretensão de tudo saber e dizer a Deus que Ele não mais nos pode ensinar? Se esses seres invisíveis que nos cercam são inteligentes, por que não se comunicariam conosco? Se estão em relação com os homens, devem representar um papel no destino e nos acontecimentos. Quem sabe se não serão uma das potências da natureza? Uma dessas forças ocultas que não suspeitamos? Que novo horizonte se abre ao nosso pensamento? Que vasto campo de observação! A descoberta do mundo invisível seria bem diversa daquele dos infinitamente pequenos. Seria mais que uma descoberta, seria uma completa revolução nas ideias. Quanta luz daí podia jorrar! Que de coisas misteriosas seriam explicadas! Os que assim acreditam são ridicularizados. Mas o que isso prova? Não aconteceu o mesmo com todas as grandes descobertas? Cristóvão Colombo não foi repelido duramente, coberto de desgostos e tratado como insensato? Disseram que essas ideias são tão estranhas que a razão as recusa. Há somente meio século teríamos rido na cara de quem tivesse dito que em apenas alguns minutos seria possível correspondermos de um extremo a outro do mundo, que em algumas horas atravessaremos a França, que com o vapor exalado de um pouco de água em ebulição, um navio navegaria contra vento, que da água seriam tirados meios de iluminar e de aquecer. Propusesses alguém uma maneira de iluminar Paris inteira em um minuto, com uma única fonte de substância visível, e o teriam enviado ao hospício. Ele está falando de tudo o que aconteceu já. Haveria, então, mais prodígio em se imaginar fosse o espaço povoado de seres pensantes que, após terem vivido na Terra, nela deixaram o seu invólucro material? Não encontraríamos nesse fato a explicação de uma infinidade de crenças que remontam à mais alta antiguidade? Não seria a confirmação da existência da alma, da sua individualidade após a morte? A prova da origem da própria religião? Entretanto, só vagamente nos diz a religião em que se tornam as almas. Enquanto o Espiritismo o define, se torna alma ou vai para o céu ou vai para o inferno. E o Espiritismo vem e define o que é alma. A tudo isso que podem argumentar os materialistas e os ateus, semelhantes coisas merecem ser aprofundadas. Eis aí as reflexões de um cientista. Mais de um cientista despretensioso. São também as de uma significativa parcela de homens esclarecidos que refletiram, estudaram seriamente e sem ideias preconcebidas e tiveram a modéstia de não dizer, não compreendendo, não compreendo, por isso não existe. Sua convicção formou-se pela observação e no recolhimento. Se tais ideias fossem quimeras, seria possível imaginar que tantas pessoas de escola as tivessem adotado? Que durante tanto tempo tivessem sido vítimas de uma ilusão? Não há, pois, nenhuma possibilidade material à existência de seres para nós invisíveis e que povoam o espaço. Somente essa consideração deveria fazer-nos agir com um pouco mais de circunspecção. Até algum tempo atrás, quem teria pensado que uma gota de água límpida pudesse conter milhares de seres vivos de uma pequenez que confunde a nossa imaginação? Ora, a razão era mais difícil conceber seres assim tão sutis, providos de todos os nossos órgãos e funcionando como nós, do que admitir aqueles a quem chamamos de espíritos. Vamos parar aí, gente, porque o tempo já foi. Só linha de raciocínio de Allan Kardec, tá? Realmente, para mim, imaginar que numa gota d'água tem tanta coisa, é mais difícil do que imaginar que o universo está cheio de espíritos. Tão lúcido isso, né? É. Foi bom a nossa leitura? Hoje foi mais leitura mesmo. É o conhecimento dessa abordagem de Kardec. E ele...
Kardec ainda faz assim, ele pega o texto, ele pega o artigo do cidadão, publica na Revista Espírita e lá ele vai refutar, ele vai avaliar e questionar e esclarecer o que foi dito. Beijo no coração, até o nosso próximo estudo.